Hoje é dia de relembrar o clone, algumas curiosidades e grandes atores que fizeram parte dessa história e também, claro, da história da TV brasileira. Uma grande novela, sucesso não só no Brasil, como no mundo. E aí, tá com saudade do clone? Quer saber um pouco mais sobre essa história e o que se passou depois que saiu do ar? Então, curte, comenta, compartilha, bloco social, novela O Clone, começando. Oi, gente, e aí, tudo bom? Hoje é dia de um grande sucesso aqui no Bloco Social. A novela O Clone, um dos maiores sucessos brasileiros mundo afora. Ela foi ao ar na Globo em 2001-2002 e contava uma história um tanto quanto chocante para aquela época. O clone de um ser humano. Tinha a história de Jade e tinha grandes atores, um elenco fabuloso nessa saga de Glória Perez. Murilo Benício, Giovanna Antonelli, Juca de Oliveira, Reginaldo Faria, Dalton Vig, Daniela Escobar e muitos outros. Dentre esses outros, grandes atores que fizeram parte da história da TV brasileira e infelizmente partiram. Vamos conferir um pouco sobre eles. Vamos começar por uma grande atriz, Beatriz Segal, que na novela O Clone reviveu uma personagem que ela tinha vivido em Barriga de Aluguel, sucesso dos anos 90. Ela foi a Miss Penelope Brown. Bom, a atriz faleceu aos 92 anos em 2018. Ela foi a Odete Reutemann da novela Vale Tudo, fez também Os Experientes, sua última participação na TV brasileira. Grande atriz. Olha ela ao lado do ator Mário Lago, que também fez parte de Barriga de Aluguel e falava sobre, claro, Barriga de Aluguel. Caio Junqueira era o Pedrinho. Bom, o ator faleceu, infelizmente, em 2019, vítima de um acidente aos 42 anos. Sua última participação na TV foi em 2018, também na série O Mecanismo da Netflix. Ele fez A Escrava Isaura e Brava Gente, entre tantos outros sucessos como A Viagem, remake da TV Globo, sucesso nos anos 90. Outra grande atriz que fez parte de O Clone foi Heloísa Mafalda. Ela fez o papel de vizinha da Jade, a Giovanna Antonelli, em O Clone. A atriz faleceu aos 93 anos em 2018. Sua última participação na TV foi no Beijo do Vampiro em 2002. Mas ela fez muita novela, fez Brava Gente, fez Pedra sob Pedra, teve várias outras participações na TV, como em Rock Santeiro. Fábio Junqueira, pai do ator Caio Junqueira, era o Chuvas. O ator faleceu super jovem, aos 52 anos, em 2008. Seu último trabalho na TV foi A Escrava Isaura, em 2004. Mas ele trabalhou também em sucessos da Globo, como Por Amor, Mulheres Apaixonadas, e deixou muita saudade. Partiu muito jovem, 52 anos, tinha muito ainda para viver. Quem também fez parte de O Clone foi Guilherme Caram, o Raposão. Ele foi sucesso na TV e no cinema brasileiro desde a década de 1980, quando participou do filme Xuxa contra o Baixo Astral. Ele também fez TV pirata. O ator faleceu aos 58 anos em 2016. A novela América foi sua última novela na TV. Ele também fez Dona Beija na Rede Manchete. Saudade da Rede Manchete. O João Carlos Barroso era o Severino em O Clone. Muita gente lembra dele em Rock Santeiro, Sol Nascente, Uga Uga, Carga Pesada. Bom, foram tantas as novelas. O ator faleceu, para mim, jovem, 69 anos, em 2019, com um currículo extenso. Não só na TV, como no cinema, onde ele trabalhava desde a década de 60, 70 e, claro, no teatro brasileiro. Você já ouviu a frase
cada mergulho um flash. Pois é, essa frase foi da novela O Clone e era dita por Odete, personagem da Mara Manzan. A atriz, para mim, faleceu jovem, 57 anos, em 2019. Seu último trabalho na TV foi Caminho das Índias, mas ela também fez Duas Caras, fez muito sucesso na TV brasileira desde a década de 1970. Foram muitos trabalhos. Mário Lago, um dos maiores atores da história do Brasil. Ele também era escritor, compositor, advogado. Ele fez Barriga de Aluguel. Era um doutor Molina, que retornou em O Clone. O ator faleceu aos 90 anos em 2002. Seu último trabalho na TV foi justamente O Clone, e o nome dele, Mário Lago, é prêmio hoje no Domingão do Faustão. Grande ator, quem viu com certeza tem saudade. Perry Salles era marido da Vera Fischer na vida real, na novela não. Na novela ele era o Mustafa. O ator faleceu aos 70 anos em 2009. Mandrake, na HBO em 2004, foi seu último trabalho para a TV. Mas ele também fez Mandala dos anos 80 e Os Gigantes. Era considerado um galã da TV dos anos 1970, mas ele optou muito pelo teatro. Ruth de Souza deixou saudade. Era aquela vovó que todo mundo amava, era a Dona Mocinha e O Clone. A atriz faleceu aos 98 anos em 2019, mas trabalhou até os 97 anos. Se eu fechar os olhos agora, de 2018, foi seu último trabalho ao lado de Mr. Brown. Sim, a moça, ela participou das duas versões na TV brasileira e a gente fica com muita saudade. Bom, a gente queria que também fosse eterno, não só a Ruth, como o Sebastião Vasconcelos, que era o tio Abdu. O ator faleceu aos 86 anos em 2013, com muitos trabalhos na TV. Os Mutantes, em 2008, na Record, foi o último, mas ele também fez Tieta, Mulheres de Areia, Vale Tudo e tantos outros grandes sucessos. Esse ator merece, sim, nossa homenagem de coração. Grande ator inesquecível. O Tacito Rocha era muito diretor de teatro, mas fazia alguns papéis, participações na TV brasileira. Ele foi um juiz em O Clone. Ele fez também O Salvador da Pátria, Barriga de Aluguel, Sangue do Meu Sangue. Faleceu aos 69 anos em 2011. Grande ator, amante do teatro brasileiro e rende também nossa homenagem. E aí, você tem saudade de que novela brasileira? Deixa seu recado que a gente, quem sabe, te atende. Segue a gente nas redes sociais, @blogsocial no Facebook, Instagram e Twitter, e todo dia tem vídeo para você aqui. Um beijão. Tchau, tchau.